3, 1, sai do jogo. Não é pra bola, deu. 7 mais tarde ou amanhã? Visa leve as paixões que vem de dentro. No meu quintal. O rio. Já bem. Ainda bem que você não vai mexer nessa essa merda que tá aí. Aqui. E aqui. Viu? Coroa. Você sabia que eu não ia. Vamos fazer o seguinte. O rei. Quatro.